O teu pai podia ter um conceito diferente de seres um famoso das ciências. Agora ainda tens mais responsabilidades nesse teu barco. Ahá! Não sabes? 1783. Mas isto tem para aí uns 230 anos. Como é que terá surgido? Chevette é a mais antiga marca de refrigerantes do mundo. O teu bar podia ter um conceito diferente. Ser um espaço novo. Pequenas histórias. Curiosidades. Informações breves. Explicações sobre... Tinhas livros para quem quisesse pesquisar mais. Ah, já sei. Esses livros até podiam estar em estantes aproveitadas nestas terraceiras velhas. Olha estas árvores enormes. Estes nomes todos podiam ser aproveitados, pintados com cores borrantes, tipo ferro, fluorescente, azul elétrico. Rosas. Mas faz algum sentido abrir um bar com bebidas como o Quarto Milênio? Vocês passam-se produzir cerveja a partir de receitas tão antigas. E como é que se forma o gajo? Não é Prichely, é Priestley. Epa! Mais uma surpresa! Preparem-se. Produzir águas com gás em casa. Ganda luxo! Não era luxo. Era importante como medicamento. Se calhar o Sr. Chevette também recebeu as informações do teu ano passado e pôde assim desenvolver a sua empresa. Ai, vital! Ar desflogisticado! Ar bufeta! Ar inflamável! Ar ácido aéreo! Espírito de vermes! É, pois, manifesto que se não houver nomes científicos que indiquem por si mesmos os componentes dos corpos, o estudo da química será difícil. E a bebida de lançamento da casa é... Ginger Water Beer!